gente, descubra já que vence hoje. Tanta gente quer um lugar e mostrar que pode ganhar. É um teste sem igual, que vai ser fenomenal. Quem vai ser o novo assistente de palco do Cassino Ponte? Será uma grande disputa, que vença o melhor. Cada um dá o seu melhor, esperança é seu maior trunfo. Roda a roleta sem parar, ganha essa chance única. Quem vai ser o novo assistente de palco do Cassino Ponte? Por aqui vamos todos acompanhar a jornada sem desistir. Sonhos se fazem realidade no cassino onde a mágica é real. Provas de força e habilidade, grandes poderes, grandes responsabilidades.